A nossa gratidão à banda da guarda e nesse momento haverá a execução do hino de Itapevi. Agradecemos pela participação da banda da Guarda Municipal. Queremos dar uma informação aos senhores e às senhoras que, em virtude da inauguração da Delegacia da Mulher, agendada para as 13 horas, pedimos desculpa aos componentes da mesa, aqueles que vão usar a tribuna, para que sejam breves, porque teremos a presença confirmada do governador e também aos senhores da banda, eles vão sair neste momento para se posicionarem lá. Muito obrigado. Podemos aplaudi-los.
pelo belíssimo trabalho. Apenas para registrar a presença da, representando o Instituto da Maturidade Itapevi, a senhora Nilza de Jesus, que é presidente do Instituto. Muito obrigado pela sua presença, ela está acomodada, tem dificuldade de locomoção, mas queremos registrar com muito carinho a presença dela. Neste momento, com a palavra, o presidente da Câmara Municipal de Itapevi, Sua Excelência, Dr. Júlio César Portela, para dar seguimento à sessão solene. Bom dia a todos. Eu agradeço a presença de todos nesta sessão solene em comemoração ao 57º aniversário de emancipação política e administrativa de Itapevi, na 13ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. Rogo às autoridades presentes que, mesmo em seus lugares, sintam-se como componentes da mesa diretora. Quero solicitar aos senhores vereadores que registrem a sua presença em nosso painel de controle. Havendo o número regimental, sob a proteção de Deus, declaro instalada a presente sessão solene e solicito ao senhor segundo secretário, o senhor Adriano Camargo Antônio Gordo Cardoso, que faça a leitura de um trecho bíblico. A carta de Jeremias, capítulo 29, versículo 7. E procurai a paz da cidade, para onde vós fiz transportar, e orai por ela, ao Senhor, porque na sua paz vós tereis paz. Amém. Eu quero registrar e a presença do pastor Gustavo Henrique Rodrigues, meu amigo pastor da Assembleia de Deus, em Barueri. Em virtude do falecimento da senhora Ana Lourdes de Freitas, tia do vereador Fábio de Freitas, nós faremos um minuto de silêncio. Muito obrigado. Eu quero convidar o doutor Raul, delegado de Polícia de Itapevi, que deseja fazer um comunicado, um agradecimento em nome da Polícia Civil. Bom dia a todos e a todas. A minha participação aqui hoje é muito rápida e eu havia solicitado ao presidente da casa que me concedesse a palavra para agradecer. Vou aproveitar para cumprimentar todos os integrantes da mesa de uma forma genérica, para ser breve. E em nome da Polícia Civil, como delegado de polícia titular, eu não poderia deixar de agradecer à administração pública municipal de Itapevi em função de um grande presente que a sociedade itapeviense está ganhando hoje. Hoje,
foi agendada a data para que a Delegacia de Defesa da Mulher de Itapevi fosse inaugurada. E Itapevi não poderia receber, a nível de segurança pública, o prefeito municipal, um presente melhor, porque é uma unidade especializada que vai proporcionar um atendimento especializado para todas as questões relacionadas à violência doméstica. Então, a nossa participação aqui agora é exclusiva nesse sentido, de agradecer. A Polícia Civil de São Paulo agradece a parceria que foi feita com a municipalidade no sentido de proporcionar à sociedade itapeviense esse grande presente. Parabéns, Itapevi, por mais essa conquista. Muito obrigado. Senhor presidente, apenas para registrar a presença do vice-presidente do PRB de Jandira, senhor Alexandre Souza Xandão. Obrigado. Convido para fazer uso da palavra nosso emancipador, senhor Raul Leonardo. Sejam as minhas primeiras palavras, todas elas endereçadas ao nosso bom Deus, ter permitido que este município que eu ajudei a criar, fazendo a sua primeira ata, hoje é um dia de festa. Aqui Itapevi está festejando 57 anos de emancipação. Como o tempo passa rápido. Eu já estou quase com 90 anos, mas ainda me lembro da emancipação. Agradeço muito a quem ajudou na emancipação. Hoje eu trouxe um documento histórico que, com assinatura de todo o pessoal que assinaram na emancipação e entreguei lá na secretaria. Achei muito bonito Itapevi com 57 anos. Eu nunca esperava isso. Eu sou o último dos emancipadores, porque os outros morreram todos. Mas morreram, mas estão lá em cima, de lá, olhando para a nossa Itapevi com 57 anos. Muito obrigado a todos. Muito obrigado mesmo, Itapevi. Apenas uma informação de utilidade, é um Citroën preto estacionado na porta de uma residência. Por favor, o proprietário queira retirar o veículo, por favor. Convido para fazer uso da palavra, representando todos os senhores vereadores, o vice-presidente dessa casa, vereador Anderson Cavanha, Buchão do Táxi. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar, em especial, nosso povo itapeviense, que hoje esse aniversário é para vocês. Nossa cidade está completando hoje 57 anos de emancipação política administrativa. E hoje eu fico muito feliz, muito honrado em estar aqui representando o Poder Legislativo Municipal, no qual temos feito o possível e o impossível para honrar o povo itapeviense. Quero cumprimentar aqui nosso excelentíssimo senhor prefeito Jaci Tadeu, dizer para você, prefeito, que o senhor tem feito, nós estamos vendo a sua luta, o seu empenho em prol da nossa cidade. Como o nosso padre disse, estamos aqui para receber aplausos e críticas, né? Então, eu estou aqui para te aplaudir pelo seu trabalho. Quero cumprimentar também meu presidente, pastor Júlio Portela, obrigado pela oportunidade. Em seu nome, cumprimentar todos os companheiros de Câmara aqui, meus nobres pares. Cumprimentar também a nossa secretária de governo, nossa sempre prefeita, doutora Ruth. Aproveitar o ensejo, doutora, para parabenizá-la pelo seu aniversário. Que Deus a abençoe com muita paz, saúde
e que a senhora também faz parte desse aniversário. A senhora foi 8 anos prefeita e contribuiu muito para a nossa cidade. Muito obrigado. Quero cumprimentar aqui o nosso deputado Igor Soares, meu amigo, dizer para você também, Igor, em tão pouco tempo você tem mostrado que é capaz. Hoje, daqui a pouco, nós estaremos na inauguração da Delegacia da Mulher, uma luta que você engajou também, e hoje teremos o desfecho dela. Nosso muito obrigado a você também. Quero agradecer também nosso delegado titular, Dr. Raul, representando aqui nossa Polícia Civil, o Capitão Casagrande, representando a Polícia Militar, nosso muito obrigado. Cumprimentar meu amigo, Dr. Rogério de Oliveira, aproveitar o ensejo para parabenizá-lo pela eleição, nosso presidente da Ordem dos Advogados do Brasil aqui de Itapevi. Cumprimentar todos os secretários aqui presentes. Quero cumprimentar o presidente da Câmara de Jandiro, Betinho. E, em especial, o nosso emancipador aqui, Dr. Sr. Raul Leonardo. Esse Sr. Raul é um mito para mim, eu que sou nascido e criado nessa cidade. Minha família participou da emancipação nessa cidade. E é uma honra ter o senhor aqui conosco, senhor Raul. O senhor que, enquanto eu era taxista, o senhor pegou corrida comigo. E é uma honra ter aqui uma prova viva da nossa cidade, né? Uma prova de que Itapevi é o que é hoje graças a esses emancipadores. A minha família, que é nata daqui também. Tive o meu primeiro vereador aqui nessa casa, o Mário Cavanha. Meu tio Nardo Cavanha, agora Deus e a população de Itapevi me proporcionou de estar aqui podendo representar o nosso povo de Itapevi. E quero aqui deixar o meu registro de gratidão a essa cidade, é o que eu posso dizer. É aqui que eu me criei, é aqui que eu me tornei pai, é aqui que eu me tornei avô, é aqui que eu pretendo fazer de tudo por essa cidade. Acho que todos aqui, em nome da Câmara Municipal de Itapevi, todos têm feito o melhor. Essa casa tem provado que é a casa do povo realmente, senhor presidente. Eu agradeço isso ao senhor. Não vou me alongar, temos muita gente para falar. Um bom dia a todos, que Deus abençoe o nosso povo itapeviense. Obrigado. Quero convidar para fazer uso da palavra o deputado estadual Igor Soares. Senhor presidente, eu gostaria de pedir a sua permissão iniciar aqui o meu pronunciamento, quebrando o protocolo e saudando aqui a pessoa mais importante desse dia, que é o senhor Raul Leonardo, emancipador dessa cidade, único emancipador vivo que pode ainda estar aqui nos dando um enorme prazer de participar desse aniversário de Itapevi. Eu, seu Raul, que, como eu estava contando para o senhor, sou neto também de um emancipador, de uma emancipadora. Meu avô foi o primeiro agente de correio da cidade de Itapevi. E, naquele momento da emancipação, era necessário o envio de correspondências para que a cidade fosse, de fato, emancipada. E, de certa forma, minha família pôde contribuir. E hoje eu tenho um orgulho muito grande e uma satisfação enorme em poder ser deputado estadual representando essa querida cidade de Itapevi. Quero aqui cumprimentar também as demais autoridades, ao presidente desta casa, Júlio Portela, meu amigo, que tive a honra de ser vereador aqui junto com ele. Quero cumprimentar aqui o prefeito Jaci Tadeu, prefeito que vem enfrentando a crise com braveza, que vem trabalhando muito pela cidade. Quero cumprimentar também aqui a Camila Godoy, primeira secretária desta casa. E, em seu nome, Camila, eu quero cumprimentar aqui a todos os vereadores presentes. Vocês que realmente realizam um trabalho aqui no Legislativo Municipal e colaboram muito para o desenvolvimento da cidade. Parabéns a todos os vereadores também. Quero aqui saudar a doutora Ruth, ex-prefeita da cidade, que contribuiu muito para o desenvolvimento da cidade. Hoje é seu aniversário, quero também aqui parabenizá-la pelo seu aniversário, que Deus possa lhe dar muita saúde, doutora Ruth,
porque com saúde a gente busca nossos objetivos. Quero também saudar aqui o delegado, Dr. Raul, e quero aqui, Dr. Raul, dizer que é uma honra para nós de Itapevi termos um delegado tão competente, tão interessado nas causas da cidade. O doutor que sempre nos recebeu, assim que assumiu o meu mandato, já se colocou à disposição. E eu digo aqui nesta tribuna, doutor, que eu também estou à sua disposição. Meu gabinete está de portas abertas à Polícia Civil. Nós tivemos aí uma participação também nesta instalação da Delegacia da Mulher com o doutor Youssef, que é o delegado-geral de polícia, secretário Alexandre de Moraes, numa luta constante para que a delegacia realmente fosse inaugurada o mais breve possível. E eu quero aqui, não poderia esquecer, que esta luta da Delegacia da Mulher, ela se iniciou nesta Casa de Leis. Eu não poderia deixar hoje de prestar essa homenagem a alguns vereadores que encamparam, que foram os primeiros a solicitarem esse benefício tão esperado pelas mulheres. A ex-vereadora Sônia Salvarani, uma grande vereadora, competente vereadora, que solicitou todas as vezes que se discutia a Delegacia da Mulher, ela se envolvia nessa discussão, foi uma guerreira em busca desse benefício para a cidade. Eu também quero aqui registrar a luta do ex-vereador Roberval, que nos deixou, mas deixou aqui o legado dele nesta casa e também fez essa solicitação. Ao vereador Bolor, que também, em um dado momento, solicitou a Delegacia da Mulher na nossa cidade. E o professor Paulinho, que se faz presente hoje como secretário, que foi quem pediu a Regina Gonçalves intermediar junto ao governador, e ali iniciou todo o processo de construção da delegacia. Mas eu quero realmente deixar registrado que, se não fosse o empenho do prefeito em realmente estruturar a delegacia, que equipasse a delegacia, essa delegacia, doutor Raul, ela não seria inaugurada hoje. Então, eu quero aqui publicamente dizer que o prefeito teve uma participação fundamental, foi uma soma de esforços, e eu pude contribuir, de certa forma, prefeito, a partir do seu pedido, fui, marquei com o secretário, e nós fechamos aí com chave de ouro essa grande conquista para as mulheres de Itapevi. Mas hoje, prefeito, nós vamos receber na nossa cidade o nosso querido governador. Há mais de um ano ele não vem à nossa cidade. E é um governador que tem se mostrado diferente, tem se mostrado um governador que olha para todos os setores, inclusive para todas as cidades do nosso estado. Em Itapevi, nós não podemos dizer que ele não tem feito nada. Hoje, nós temos o Corredor Oeste com as obras retomadas. As obras do Corredor Oeste foram retomadas no último mês. Temos hoje a inauguração da Delegacia da Mulher. Temos as tratativas para a instalação da futura ETEC quase se findando. Faltam algumas questões técnicas para que nós possamos ter em breve a nossa futura ETEC atendendo os jovens na nossa cidade. Então, será uma honra receber o nosso governador hoje, governador este que tem ajudado muito o desenvolvimento da cidade de Itapevi, e que nós tivemos a honra, eu estou aqui ao meu lado com o comandante Casagrande, nós tivemos a honra de estar com ele na última semana, ou penúltima semana, se não me engano, em Santana de Parnaíba, onde anunciou também a doação de mais duas viaturas para a Polícia Militar de Itapevi, para ajudar no policiamento, para ajudar na segurança na nossa cidade. Quero aqui, senhor presidente, agradecer o convite, dizer a todo o nosso povo que eu tenho a honra de representá-los na Assembleia Legislativa do Estado, e hoje eu não poderia deixar de vir aqui, nesta Casa de Leis, que foi da onde eu saí, para anunciar o meu presente a Itapevi. Quero aqui, prefeito, dizer que o senhor se prepare, porque em março nós estaremos junto do governador assinando uma emenda de R$1 milhão para a cidade de Itapevi. Assim que fui eleito nessa cidade, assumi um compromisso de trabalho com Itapevi. E hoje eu quero dizer a todo o nosso povo que em março nós assinaremos essa tão sonhada emenda que vai contribuir muito nesse momento de crise para a cidade de Itapevi poder alcançar os seus objetivos e fazer as suas obras. Nós temos que ter a grandeza de separar as bandeiras políticas, prefeito, e fazer o bem para Itapevi. E é isso que eu estou determinado a fazer. Independente das nossas posições políticas partidárias, nós temos que nos unir.
Nunca na história de Itapevi nós tivemos um diálogo com o governo do Estado de tão fácil acesso como hoje nós temos, com todos os secretários, porque eu coloco sempre a nossa cidade em primeiro lugar. E nós estaremos bravamente defendendo Itapevi, trazendo recursos para Itapevi e, se Deus quiser, em março, assinando essa tão sonhada emenda de R$1 milhão, que vai contribuir muito para a nossa cidade. Eu quero, para encerrar, dizer a todos os senhores, todas as senhoras, aqui do meu compromisso. Reassumo aqui o meu compromisso com a cidade de Itapevi de continuar trabalhando com uma política nova, uma política de visão para o futuro. Nós temos que construir uma Itapevi para os próximos 20 anos. E estamos determinados e preparados para contribuir com esse desenvolvimento. Que Deus abençoe a nossa cidade, que Deus abençoe o nosso povo. Muito obrigado. Com a palavra, quero te convidar agora para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor prefeito Jaci Tadeu da Silva. Bom dia a todos. Quero cumprimentar o presidente da Câmara Municipal de Itapevi, pastor Júlio Portela, e dizer que agradeço em seu nome a participação efetiva nesse meu mandato. O presidente dos primeiros 2 anos foi o professor Paulinho, que hoje está secretário. Agora, sob a sua batuta, Portela, eu sinto o dinamismo, a confiança, a parceria, a seriedade, e continuo afirmando, aqui é o lugar de se discutir todos os detalhes, as ideias, e não sair melindrado, porque são daqui que saem as ideias, são daqui que saem os pedidos, e cabe ao Executivo fazer o seu trabalho na medida do possível. Estamos passando por uma crise, mas eu confio plenamente que os pedidos daqui são para exclusivamente o munícipe, e não para o vereador. Então, parabéns ao senhor pelo seu trabalho. Quero cumprimentar o deputado Igor Soares, que nós já tínhamos noção desse R$1 milhão, só não sabíamos a data, me passou agora a data de forma oficial, esse R$1 milhão. Nós tivemos já as carretas, em parceria também com o governo do Estado, virar mais 4 carretas agora. E nós vamos espalhar essas 4 carretas pela cidade. As duas primeiras que vieram ficaram no centro da cidade. Então, foi através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Emprego, todo o trabalho de treinamento, e agora vamos colocar em regiões distantes, como Amador Bueno, Cardoso, enfim, nós vamos espalhar esses ensinamentos, e foi um pedido seu, eu quero aqui mais uma vez agradecer. Quero cumprimentar o nosso líder do governo, Alexandre Rodrigues, obrigado por toda a luta, por toda a parceria. Cumprimentar também o Xambinho, o Ivonildo Andrade, obrigado por tudo. Cumprimentar o vereador Bruxão do Tacos, vice-presidente dessa casa. Cumprimentar o Tico, Cláudio Lopes, obrigado. Cumprimentar o Tony da gente, Antônio Carlos de Paula, o Tony. Quero cumprimentar o vereador Adriano Camargo, Gordo, Cardoso. Quero aqui cumprimentar a Camila Godoy, a nossa primeira secretária. Cumprimentar a Inácia, representante de Amador Bueno. Então, essa notícia você já pode levar, que uma carreta é para aquela região. Cumprimentar o nosso amigo Fabinho. Uma experiência diferente, Fabinho, por um período, mas que é instrutivo. Parabéns pelo seu trabalho. Quero cumprimentar e agradecer as palavras do Dr. Raul, que é o nosso delegado de polícia titular, que está em Itapevi há uns 20 anos. É cidadão de Itapevi. Teve a oportunidade já de ser homenageado por essa Casa de Leis, reconhecendo o seu trabalho, Raul. Então, muito obrigado pelas palavras, mas eu quero lembrar que começou na sua sala, foi na sua sala que começou essa união de todas as forças. Foi na sua sala que nós discutimos o pedido de falar com o doutor Paiva, o doutor Alban, o doutor Youssef, o Alexandre, o Igor nos ajudou, a Regina Gonçalves também se envolveu, porque é uma somatória de esforços. Ninguém faz nada sozinho. Mas quando todos estão com o mesmo sentido, é mais fácil o resultado do vetor. E começou na sua sala esse trabalho da Delegacia da Mulher. Quero cumprimentar também o capitão de polícia Casagrande,
pela parceria, pelo trabalho, principalmente pela junção com a Polícia Civil e com a nossa GCM. É fundamental a importância a união dos três para que a gente tenha efetivamente a segurança na cidade. Muito obrigado pela parceria. Quero cumprimentar o capitão Toledo, que estava aqui, que eu vi, grande amigo, grande parceiro. Quero cumprimentar o Peu, para nós, Peu, mas a mãe dele conhece como Ailton Cosmo, mas o nosso Peu, presidente do Rotary, muito obrigado, é uma honra receber aqui, Peu, estarei lá no evento do Rotary. Quero cumprimentar também o Roberto Kamal Rashid, nosso presidente do Itapevi Prev, agradecer nesses de 11º para o 12º ano, a eficiência e a seriedade que o Itapevi Prev cresceu. Em 2005, quando a Ruth assumiu o governo, eram 4 milhões e meio. Mês passado, ele me deu a informação que são 222 milhões em caixa. Parabéns pelo trabalho, Kamal. Quero fazer um cumprimento muito especial também à doutora Ruth, que é minha secretária de governo, mas eu não a considero como colega de trabalho, secretária. É minha irmã. Irmã que a gente senta, conversa, e muitas vezes a gente tem até divergências, mas a gente, acima de tudo, nós temos uma coerência entre nós, Ruth, que é a seriedade e a sinceridade que a gente trata dos assuntos. E essa maturidade fez com que a gente andasse por Itapevi e, na medida do possível, fosse resolvendo os problemas. O que não foi possível, nós participamos na cidade. Foi como o Igor falou, você foi prefeito há 2 mandatos, teve a sua participação, assim como eu, mas, acima de tudo, a sua amizade, o seu respeito, o seu carinho. Quero cumprimentar também o Vicente Bandeira, nosso Bandeira, secretário de Negócios Jurídicos, grande parceiro. Lilian Braga, secretária de Educação, a paz que você colocou no meu coração, Lilian, você sabe disso. Quero cumprimentar a Laila Chalup, secretária da Mulher. Obrigado por participar, aguentar os rojões que tiveram, mas a sua participação foi muito efetiva também para que saísse a Delegacia da Mulher. Quero cumprimentar a Sandra Mendes, nossa secretária de Desenvolvimento Econômico e Trabalho, e parabenizar, mais uma vez, o brilhante trabalho que a sua secretaria faz. Eu sei que você não é só, você tem uma equipe muito boa, mas a maestra também funciona. Muito obrigado, Sandra. Quero cumprimentar também o Patrick, secretário de Receita, que tem passado um período muito difícil junto comigo. Talvez seja um período mais difícil que os municípios estão passando em arrecadação, e ali não tem tempo ruim, não tem choradeira, e sempre animado para trabalhar. Obrigado, Patrick. Quero cumprimentar também o Fábio Amaral, secretário de Finanças, que tem sido um grande irmão, um grande parceiro, porque o prefeito quer fazer tudo. E se ele pudesse fazer tudo, seria ótimo, mas tem que ter alguém que veja os números, que analise e nos oriente. Obrigado pela ajuda, Fábio. Quero também cumprimentar meu irmão Evangelista, secretário de Meio Ambiente, que, às vezes, eu não lembro com quem eu falei essa semana, Vanja, que o trabalho do meio ambiente quase não é muito divulgado, mas nas redes sociais eles estão reconhecendo o trabalho. Acho que foi com a Fabi que eu falei. O seu trabalho para nas redes sociais, o recolhimento de óleo, o catabagulho, os pneus, a limpeza que está sendo feita, a implantação que está sendo feita, e nós estamos hoje na Cioeste brigando para que a gente também tenha a liberação através do meio ambiente, em alguns casos, da CETESB aqui em Itapevi, para acelerar e fortalecer ainda mais as empresas em Itapevi. Obrigado, Vanjo. Quero aqui cumprimentar meu amigo Joaquim Simone, secretário de Esporte, pelo trabalho e, principalmente, Joaquim, pelo crescimento que foi dado no CIESE nesses 4 anos, né, nesses 3 anos e pouco. É um trabalho de dedicação, só quem gosta do esporte faz. Obrigado, Kim. Quero cumprimentar o Zezé, nosso secretário de Infraestrutura Urbana, que não tem dia, não tem horário, não tem nada. E quantas vezes, 10, 11 horas, meia-noite, é ligar para o Zezé, ele está de prontidão. Obrigado, Zé. Quero cumprimentar também o Paulinho, Paulo Rogério de Almeida, secretário de Saúde, vereador afastado para poder nos ajudar, que deu um push, que deu um diferencial juntamente com o Sidney Sepulcre, um diferencial na saúde, que o problema não era investimento, o problema não era estrutura, o problema se tratava de gestão. Obrigado, Paulinho. Quero também cumprimentar uma outra pessoa muito importante para mim, que foi o Fábio Andrade. Quando eu sentei com ele na primeira semana do meu mandato, no início do mandato, e coloquei para ele algumas metas, e para
e algumas difíceis, né, como plano de carreira. E ele tomou aquilo como uma frente, e praticamente um ano depois nós assinamos o plano de carreira aprovado por essa Casa de Leis. Obrigado, Fábio. Quero cumprimentar o Zé Américo, nosso secretário de Planejamento, que, junto com ele, é a cabeça pensante. É, o raciocínio cartesiano é nosso, porém, eu preciso que alguém execute e coordene isso, os projetos. Obrigado, Zé Américo. Quero cumprimentar o Guinho, que transformou a cultura em Itapevi. Nós tínhamos uma cultura, tínhamos um departamento. É, eu lembro que a Ruth sempre prestigiou, a gente prestigiou, mas a cultura foi crescendo, crescendo ao ponto de virar uma secretaria. E quando Itapevi fica conhecido internacionalmente pelo trabalho, isso é de honrar. Obrigado. Quero cumprimentar a Ruth Gianese, que, com as suas batatas quentes, descasca, esfria e nos ajuda muito. Muito obrigado, Ruth, pela sua calma, pela sua paciência e, acima de tudo, pelo seu companheirismo que você tem comigo. Quero também cumprimentar, eu acho que eu vi aí ele, o Marucho, que está secretário de Segurança, por motivos particulares, nós teremos que nos separar a partir de segunda-feira, mas eu quero deixar registrado aqui o carinho, o respeito e, acima de tudo, muito obrigado a você pelo trabalho que você fez nesse tempo todo. Quero também cumprimentar a Big, para quem não conhece a Big, é a nossa secretária de Comunicação Social, Fabiana, que tem 1,5 metros, e audaciosamente nós chamamos ela de Big, eu a chamo de Big. Obrigado pela paciência, pelo trabalho. Quero cumprimentar aqui o Dr. Rogério, que estará assumindo a OAB a partir de 24 agora de fevereiro. Omar, fevereiro. Estarei lá, com certeza, e dizer que a OAB é uma peça fundamental e muito importante na vida do cidadão brasileiro, porque é através da OAB que nos defende, que nos dá os nortes, que muitas vezes pessoas sem condições, sem um mínimo, é a OAB que defende. Então, estará lá com o nosso prestígio. Até porque eu estou com um pai com um coração desse tamanho, minha filha já passou na ordem, se for, pegou a colação de grau ontem, hoje é um jantar, amanhã é o baile de formatura, e para o pai, uma filha já passar na OAB, primeira e segunda fase, deve ser uma alegria muito grande. Eu estou assim... Ontem eu chorava no hino nacional. Começou o hino nacional, já estava chorando, pela emoção. Então, será uma colega também. Quero cumprimentar aqui o Betinho, que é o presidente da Câmara Municipal de Jandira, uma cidade co-irmã. Os seus problemas são os nossos problemas, as soluções lá são as aqui. E conte sempre com a gente, Betinho, tá bom? Mando um grande abraço ao G, nosso parceiro, nosso amigo também. Quero cumprimentar o Sussu Morada, que trouxe a arte e o desenvolvimento dessa, dessa cultura em Itapevi. Lá atrás, com as suas exposições, com os seus movimentos, isso nos incentivou. Obrigado, Suma. Quero cumprimentar o Narcival, que está representando aqui a Cinta, Narcival Sequeira César, parceiro, irmão também. Enfim, hoje eu estou bastante emocionado e fiz questão de fazer agradecimentos praticamente individuais, porque hoje é meu... último discurso, estando prefeito dessa cidade. Espero um dia fazer que nem o seu Raul, ficar lá na ponta e contar história para aqueles que não viram. E o senhor, seu Raul, é uma pessoa que nos serve de exemplo, nos serve de parâmetro, mas, acima de tudo, um muito obrigado ao senhor e todos aqueles que foram os primeiros em tudo nessa cidade. Como bem disse o Igor, o primeiro correio, como foi meu pai, o primeiro supermercado, como foi o seu Alberto, a primeira terraplanagem, como foi muitos pela primeira. Alguém tinha que ser o primeiro nessa cidade, alguém tinha que montar a cidade, alguém tinha que plantar essa árvore para que hoje a gente colhesse os frutos. Quantas pessoas não passaram para essa cidade e contribuíram? Muitos anônimos, mas contribuíram. Acima de tudo, fizeram de Itapevi uma cidade diferente, uma cidade melhor. Então, seu Raul, um cumprimento muito especial. E eu pulei aqui, foi sem querer, viu, Chiquinho? Eu e o Chiquinho fomos para a creche junto. Nós frequentamos a mesma sala de aula, desde a creche, o primário, o ginásio e o colégio. Nós só fomos nos separar na faculdade. Então, me perdoa, Chico, seu irmão.
não colocaram aqui. Israel, olha, perdão, eu estou emocionado hoje. O Israel sombra. Israel é a pessoa que, se eu estou aqui hoje, eu devo a ele, para quem não sabe. É, foi ideia dele que eu fosse o vice-prefeito da doutora Ruth. Ele ficou um ano sem entrar na minha casa, que minha mãe não atendia ele, minha mãe atravessava a rua, que não queria conversar com ele, porque ela não queria o filho na política. Foi ideia dele, a doutora Ruth acatou, né? E é claro que aquilo passou, foi um momento que até caiu a ficha da minha mãe, mas se hoje estou prefeito aqui, foi ideia do Israel me colocar na política. Então, obrigado, Israel. Você conhece o coração. É. Bom, como eu disse, esse é o meu último discurso estando prefeito nessa cidade, mas quero dizer o seguinte, que eu conheci muito a luta, a dedicação de muitos, como foi falado na missa de hoje. A crítica ela é iminente, ela é fácil, ela é rápida, e se propaga facilmente. Mas o tempo fará justiça e a história contará. Eu faço a barba todos os dias, e todo dia eu olho nos meus olhos. Eu olho no meu olho com orgulho de ser itapeviense, prefeito, pai, mas, acima de tudo, um homem honesto. A história vai contar o que fizemos, porque vai surgir lá na frente. Foi o que eu falei, são árvores que nós estamos plantando agora para se colher lá na frente. Então, eu desejo do fundo do coração que Itapevi cresça, desenvolva, traga indústria, traga comércio, fortaleça o emprego nessa cidade, porque nós merecemos, é a nossa hora, é a sua vez, Itapevi. Que Deus abençoe a todos, um beijo no coração de todos. Obrigado. Eu quero aqui liberar o doutor Raul, que já precisa ir à Delegacia da Mulher. Muito obrigado pela sua presença, doutor Raul. Nós já estamos encerrando a nossa sessão. O deputado Igor também pediu a liberdade para poder se retirar, porque irá encontrar o governador antes da inauguração. E antes de encerrar, senhor prefeito, eu quero aqui, mais uma vez, falar da minha alegria de poder presidir uma sessão solene de aniversário da cidade ao seu lado, tendo o senhor como prefeito. Eu vou ser um pouco mais incisivo que o senhor, porque eu entendo que o seu trabalho nesse município, nessa hora tão difícil que o país atravessa, esse momento crítico economicamente, moralmente, politicamente, e o senhor tem conseguido conduzir os destinos do município com segurança. E pode ter certeza que esse reconhecimento é dos homens, são dos homens de bem dessa cidade. A crítica velada, ela é característica dos covardes. Ela é característica daqueles que trazem em seu coração a maldade, trazem em seu coração o dom de trair. Existem pessoas que têm o dom de trair. O seu vício é trair. E ele não consegue ser diferente, da sua boca não pode sair outras palavras a não ser críticas. E essas pessoas estão aí. Mas o senhor tem, da parte da maioria dos vereadores dessa casa, o reconhecimento pelo seu nobre trabalho. Quero aqui agradecer a presença de todas, quero parabenizá-la, doutora Ruth, também pelo seu aniversário, e repetir aquilo que eu já disse pela manhã. Pensa no futuro, porque o presente não veio. Quero convidar a todos para que hoje à noite, às 19 horas, participem aqui na Câmara Municipal do culto em ação de graças pelo aniversário de nossa cidade. Será uma oportunidade muito importante. Estará conosco o pastor José Wellington Costa Júnior,
falando, ministrando a palavra de Deus e também o coral da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Eu quero aqui abrir a palavra para o... Quero, então, justificar desde já a ausência do nosso prefeito no culto hoje à noite, porque ele já disse a sua filha se formou, é mais uma colega nossa de direito, e ele terá que acompanhá-la hoje, nós entendemos, senhor prefeito, e pode ter certeza que a comunidade que estará participando desse culto aqui hoje à noite entenderá a sua ausência. Deixa eu fazer um pedido. Doutora Ruth pode representá-lo muito bem essa noite, eu sei que ela estará conosco, mas eu quero desde já deixar esse convite para juntos agradecermos a Deus por todas as bênçãos que Ele tem derramado sobre esta cidade. Dito isto, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão solene. Muito obrigado a todos.